foi? O que foi? Que é que tá acontecendo? A Mariel tem um brinquedo novo, não quer me emprestar. Confusão por causa de brinquedo novo. E agora? Como resolver? Tá chegando! Tá chegando! Tá chegando! Tive uma ideia! Ei! Ei! Antes da gente começar a fazer o brinquedo, não esquece de se inscrever aqui embaixo e dar aquele like, tá bom? Pra você continuar acompanhando aí as novidades do canal do Tio Wilson. Valeu! Então vamos lá, pra fazer esse brinquedo a gente vai precisar de uma capinha usada de celular, tá bom? Pode ser qualquer capinha, usada mesmo. Você vai precisar de EVA preto e vai estar cortando o EVA na mesma medida da capinha, olha só. Depois, cola o EVA aqui dentro. Cola ele aqui dentro, tá bom? Que a ideia é que seja um celular e um joguinho aqui. Vai estar cortando pequenas tiras de EVA, pode ser de qualquer cor. Você vai então posicionar os labirintos e colar eles todinhos aqui de acordo com a dificuldade, o grau de dificuldade que você deseja. Então, o resultado vai ser este aqui, tá bom? O do Pac-Man. Dá um pouquinho de trabalho, mas vai ficar bem legal. Coloca aqui um bonequinho de amarelo. Lembrando que você pode fazer também outros temas. E se você quiser acrescentar, pode estar colocando fantasminhas aqui em vários cantinhos, tá? Agora a gente vai finalizar tampando aqui a frente. Você vai providenciar também EVA, tá? Isso aqui fica a seu critério. Interessante deixar esse buraquinho bem aqui, como se fosse a câmera do celular. Vai ser uma borda um pouco maior, você vai colar bem aqui. Só que antes de colar aqui, é necessário colocar uma proteção, uma tela aqui. Então eu aconselho que você utilize um plástico, um saquinho plástico, uma embalagem, tá bom? Igual esta aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Então você posiciona aqui, passa a cola nas beiradas, tá bom? E cola. Mas antes disso, também é necessário procurar o jogador. Olha aqui o que eu tenho aqui. Eu arrumei isso aqui numa saca de tapioquinha, tá bom? Isso aqui é uma tapioca. Mas você também pode conseguir uma esfera. Numa oficina de bicicleta, você pode conseguir uma esfera. Coloque ela aqui. E vamos para o processo final, que é de fechar com cola e depois esse aqui. Depois de tudo colado, o joguinho está pronto para ser brincado. E olha só como é que ficou o nosso jogo aí do Pac-Man. Ficou bem legal, né? Dá de jogar, a bolinha fica aqui, ó. E outra coisa, você pode também fazer de outros personagens, tipo Sonic, Super Mario Bros, dentre outros. Que legal! Se você gostou do vídeo de hoje, não esquece de dar o seu like e se inscrever no nosso canal, tá bom? O próximo vídeo vem novas brincadeiras e novos brinquedos aí pra você no canal do Tio Wilson.